Olá, Nutella! Tudo bom com vocês? Esse é o último vídeo especial do mês de janeiro! De férias, e eu quero agradecer a todos vocês que acompanharam aí, que assistiram os vídeos todos os dias, de vez em quando, alguns dias, mas valeu, obrigado pela sua companhia, pelos comentários, pelas ideias, pelas sugestões, tá tudo anotado aqui, pode deixar que eu vou colocar em prática. E eu quero terminar esse último vídeo do mês falando um pouquinho sobre as mudanças que vai ter aqui no canal a partir de fevereiro, pra você ficar bem antenado e não perder nada de novidade aqui, tá bom? A primeira novidade é que sim, vamos ter vídeos semanais. Mas vamos ter dois vídeos por semana, então fiquem ligados aí que dois vídeos por semana são garantidos. Às vezes pode acontecer de ter um extra, ou seja, pode ter três vídeos vocês assistindo aí. E se você não conhece o meu blog ainda, eu tenho, é www.ericagoto.com.br. E a partir de fevereiro vai ter no mínimo três postagens por semana pra falar sobre coisas da vida, pra falar coisas do coração, pra falar sobre tudo que eu quiser, tá bom? E se você ainda não me segue nas redes sociais, eu tenho Facebook, tenho Instagram, todos eles você me encontra como blog Erica Goto. Então vai lá, porque lá eu posto fotos dos meus dias, às vezes sim, às vezes não, mas eu posto, então segue lá pra saber as novidades do canal. E uma outra novidade que é bem legal, que eu ainda estou acostumando, mas eu vou ter, é o Snapchat, então fiquem ligados que aí nos próximos vídeos eu vou passar o meu Snapchat pra vocês me acompanharem lá, em tempo real, ver como as coisas funcionam e ver como é a minha vida. Então é isso, amores, obrigada por ter me acompanhado todos esses dias, e se você tiver alguma sugestão, algum comentário, manda no meu e-mail, porque eu vou ouvir com todo carinho, com toda atenção. Que vocês tenham um ótimo ano, que seja muito abençoado e que todas as suas metas, todos os seus sonhos sejam conquistados esse ano. Um beijo pra vocês e até o próximo vídeo. Tchau!